tudo bem? Bom, mais uma aula, estou com o meu ajudante a Lívia, todo mundo já conhece. A gente vai aquecer, fazer pó de chinelo para começar, depois a gente vai fazer os básicos, aí a gente vai passar alguns golpes. Lembrando que todas as séries de aquecimento, pessoal, eu faço 10 a 20, em casa vocês podem fazer um pouquinho mais, se você fazer 30 séries, 10, 20, fica à vontade. Vamos lá, Lívia, é junto, pimenta. Olha o chinelo, a gente vai fazer 20 vezes. Prontinho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respirou. Soltou o ar. Calcanhar para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponta do pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joelhão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respirou. Soltou baixo. Mãos da Lívia. Aí, a perna. Vamos alongar um pouquinho, pescoço, gira, volta, ombro, braço, abre com a perna, põe a mão no chão, dá uma alongada, uma esticada nos básicos, e voltou, passar para os básicos, marcha do pato. Tá, vamos fazer uma volta, em casa você pode fazer até 3 voltas, dependendo da distância. Coluna reta, tá, ponta do pé no chão, mão na frente, dando passo. Aqui, ó. Força, Lívia! Põe a mão aqui, ó. Aí, levantou, voltou andando. Segundo é pulando, corpo abaixado, coluna sempre reta, mão na frente, pulando, pisando o mais leve possível, tá? Bora. Aí, voltou, sempre volta andando. Cachorrinho, mão no chão, palma das mãos no chão, perninha para cima. Voltou. Caranguejo. Senta, barriga para cima, né? Vai sempre de costa. Levanta o bumbum e vai. Aí. Levantou. Vamos andando. Flexão. Palma das mãos no chão. Desce, sobe, passa para o lado. Desceu, subiu. Desceu, subiu. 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 Força ali. Desceu. Aí. Levantou. Respirando. Soltando o ar. Coordenação motor de pé. Agora fechado. Joelho. Contrário ao braço. Voltou. Hook. Jab, altura do peito. Hook, altura do abdômen, barriga. Voltou. Rastejo. Lembra? Braço, perna. Braço, perna. Aí. Voltou. E o último, que é rolamento. Deitou. Barriga para cima. Mão protegendo. Rolou. É em linha reta.
alimento. Vamos fazer andando hoje. A gente vai fazer duas voltas. Guarda fechada, posição de combate. Então vai só erguer a perna, mais alto possível. Um, a outra perna. Dois, três, quatro. Primeiro tem quatro chutes na volta. Voltou andando. Segunda volta. Fecha a guarda. Um, dois. Pisa leve. Três, quatro. Voltou. Último. Um, dois, três. Isso. Voltou. Vamos fazer agora peito do pé. Tá? A Lívia vai fazer peito do pé, fechou o joelho e bateu de lado. Tá? Peito do pé, parte de cima aqui do pé. Você vai fechar agora, uma posição de combate, chutou. Caiu à frente, agora a outra perna. Fechou a guarda, chutou de lado. Isso. Um. Aí. Vamos fazer três voltas. Já foi uma. Fechou a guarda. Vamos lá. Uma. Mais uma. Isso, última volta. Pronto? Aí vai. Isso. Para terminar esse andando, vamos fazer um soco. O soco são dois parados, aí a gente vai trocar a perna. Posição de combate, vai fazer jab direto. Um, jab direto. Dá um passo à frente. Dois, jab direto. Mais um passinho à frente. Fecha a guarda. Jab direto. Mais um, jab direto. Outro, jab direto. Mais um, jab direto. E mais um, fecha a guarda. Um, jab, direto. Tocou. Dois, jab, direto. Tocou. Três, jab, direto. Tocou. Quatro, jab, direto. Trocou. Cinco, jab, direto. Trocou. Último. Fecha a guarda. Um, jab, direto. Tocou. Dois, jab, direto. Tocou. Três. Jab. Direto. Tocou. Pisa leve. Jab. Direto. Trocou. Jab. Direto. Isso. Última. Jab. Direto. Aí. Voltou. Bom. Vamos completar agora com andando. Eu vou fazer nessa posição para ficar mais fácil para o pessoal assistir. Fica aqui, Lívia. Tá? Peito do pé. É o que a gente fez, tá? Um pouquinho mais para trás, fecha a guarda. Quem não tiver raquete pode usar um travesseiro, um escudo, e esse dá para fazer com a mamãe, com o papai, ou com o irmão, um amiguinho que estiver perto. Vai lá, a outra perna. Um. Aí, segurou. Vamos fazer duas voltas, eu vou fazer já o meu. Tá? Que é peito do pé, furo, eu cheguei. Tá? Que é golpe de faixa amarela para cima. Quando que for amarela, amarela contra verde ou verde, pode já fazer esse golpe. Então é. Um, dois. Passa um para trás. Olha outra perna. Um, dois. Um, dois. Aqui. Bom. Mais uma volta. Ó. Puxa bem, fecha a guarda. Um. Isso. Vamos lá.
ação são Valtieri. Tá? A Lívia vai ficar ali. E ela vai fazer o golpe, vou pegar outra raquete. São Valtieri pula, abre as duas pernas no ar, tá? E o voo do dragão. Vou demonstrar o primeiro voo do dragão, pessoal. Lembrar, corrida, pulo, chute faca. Nossa, vai estar na posição. Pode colocar um travesseiro, tá, uma almofada com um obstáculo para você poder pular. Correu, saltou, pulou. Fica de frente, pula, abriu perna, volta à posição. A Lívia vai demonstrar para a gente. Vai lá, Lívia, pula o dragão. E vamos fazer três vezes. Aí se a mamãe e o papai quiser ajudar com os dois travesseiros para segurar aqui, ó, pode ajudar. Última. Boa. Então vamos terminar. Aqui, Lívia. Abre um pouquinho a perna. Braços esticam, os dois à frente. Os dois. Os dois braços. Respira, traz o ar, soltou, respirou, para relaxar um pouco, soltou, respira, soltou o ar, agora, fica juntinho, abre a perninha, braço, dobra o joelho, um, ha, ki, do!